Luiz ao vivo aqui, ó. Eita, tem um peitinho. Tem um peitinho aí. E um cabra aí que mexer. Eu tô vendo a cara do gordo. Eu só tô vendo a câmera aqui como eu botei. A câmera só tá focalizando a minha cara e meus ombros. Atraso da porra de voz, agora que tua boca mexeu. Ah, mas Eita, o fio de sol que é da porra, velho. tem o delay. Tu abriu meu canal? Tô nele, tô te vendo. É, eu tô tentando configurar aqui o áudio, porque tá muito alto o áudio do jogo. Vai baixar lá dentro do jogo, pô. É, pelo que eu tô vendo é no jogo mesmo. Deixa eu ir pro jogo. É. Esse peitinho aí, quem é? Hã? Esse peitinho que tava aparecendo ali. É uma foto que botaram no grupo aí do Gabriel. Pô, é foda. Posso nem conversar contigo com a Atena aqui. Até pra vai vir agora domingo, acho que eu tô mudando, velho. Atena agora começou aí com a psicóloga. Ó, tu mudei o áudio aqui, baixei o áudio. Pronto, balançou o volume do jogo geral ali. Foi. Fundo da tela, como tá pegando aqui da câmera. Pega meu ombro, pega a minha cara e pega até a placa de vídeo lá em cima na. A beira foi jogada. É, tá no The Division. Tô jogando aqui. Agora, Gabinha, como é que faz pra o som de Hugo, digamos, sair no jogo como aqueles teus amigos estavam falando? No The Division. É, aí eu não sei não, velho. É para configuração no canal. Pra pegar todo o áudio do Discord. No Twitch, no caso. É, no Twitch. Pra ele pegar os áudios do Discord. É, por isso que eu digo, tem que configurar. Eu acho que ele faz a configuração do Discord mais. Mas tá saindo aqui no YouTube meu áudio. A voz de vocês tá saindo no vídeo aí no YouTube? Tá. Poxa, sim. Não vi não, deixa eu ver aqui. Deixa eu ligar aqui meu celular e botar aqui. No YouTube não, pô. Tá sim, tô, acabei de ouvir. Tá? Você deu, por exemplo, você muta aí o Discord aí. Precisa nem. Olha aí, olha aí, acabar. Olha aí. Aumenta o YouTube pra você ver. Rapidinho, tô colocando aqui. Tá sim, pô. Agora é que você vai falar de Gabira, velho. Aumenta o YouTube pra você ver que delay da porra. É, lógico, né, pô? Tem um delay, sim. Eu acho isso aí, não. Eu escutei a tua voz aqui, ó. É só pra conexão de 50 mega pra cima, é, viu, Luiz? Esse negócio aí. Que tu quer fazer? Hugo, eu só quero fazer vídeo no Twitter mesmo, Hugo, só isso. Do jeito que tá pegando aqui, tá ótimo.
Cadê? Tem alguém aí? Tô aqui. Hugo Calos. Eu tô olhando aqui. E eu tô apanhando aqui nessa porra, pra tomar no cu. Tô na oficina, velho. Vai te foder. Quem disse que eu quero na oficina? Ele botou o Boaio, velho. Eu vou lá jogar com o defunto. Jogar essa merda desse jogo aí, eu prefiro muito mais jogar o Mario Kart do Nintendo Wii. O jogo aqui tá foda demais. Que jogo tá falando aí? Forza 4, cara. Tá tomando cu, velho. Forza Horizon 4, o jogo vem feito da merda, velho. Em 400 metros, curva à direita. No Uber, curva à direita. É isso que eu não entendo. O Battlefield não rodar essa porra. Vai fumar no cu, porra. O jogo online é foda, ele requer mais desempenho. Eita, quer dizer que o Drake, sincero aí. Tava tudo quebrando o pau ontem, velho. Eu ri demais, velho. O pau ele com o Thiago. É. Ah, nem o diabo tá ajudando mais difícil, né? Você chegou ao destino. Eu ri demais, velho. Os caras só faltava ter o catapa, porra, pelo certo. Sem onda. Irmão, não sei o que. Blá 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 blá. Eu fiz essa porra, vai sair pau pelo chat, velho. Ó, oh, Luiz, dá pra tu fazer transmissão de jogo normal aí pelo YouTube, porque a nossa voz tá atrasada em relação ao mix pro YouTube, tá entendendo? Mas do YouTube, naquele tempo... Uma coisa, eu quero... sabendo das proezas que você fez, eu quero passar pro Twitch pelo seguinte, Hugo. Desculpe, o meu nome é Alex. O YouTube, você precisa ter... Falando nisso, você precisa de um carro capaz de pegar terra. Limite de inscritos pra poder começar a ser monetizado. O Twitch não, é por vídeo que você é monetizado. Já sei, mas o cara vai chegar. No mínimo, cada live tem que ter no mínimo uma hora de duração. Mas você chega lá no PlayStation 1000 Grau e assim diz lá: o Marcão tá aqui, ó. Aquele esculhambando o Twitch. Pode acreditar. Aquele pastorzinho ceboso tava fazendo live hoje. Meu Deus, tanta onda da cara dele, velho. Ixi, pastor de merda do caralho. Gabira, riu demais, velho. Gabira, tu tava nessa onda, foi, Gabira? O cara falou tanta merda que Gabira pegou ar, velho. Xinguei ele lá no chat dele lá. Ele me bloqueou e te bloqueou também, Gabira. Sendo que eu, como mudei o nome do canal no, no Google. Tem. Parece que assim que você muda, não fica mais bloqueado, né? Foda? Aí eu entrei lá na live dele e comecei a falar lá de novo. E ele nem sabe que sou eu. Ok, é a corrida massa. Na terra chegando. Vai lá e arrebenta. Eita, corrida na terra. É, a máquina pela mão. Falar com a bobo hoje. Falei! Quer que tenha uma bobo? Meu Hugo não tava com cachorrada com a bobo, Hugo arruma com cachorrada com todo mundo. Com o quê?
discussão de menino buchudo. Aí o bloqueou a Bobo bloqueou ele. Tá tudo vendo, velho. Aí agora tá chegando um e chegando o pau no outro de novo. A boba é muito fina, pô. Já pode perder a amizade daquele bicho, não. É um cara legal da porra. Ontem eu passei a tarde todinho conversando com ele, conversando com ele. A boba é gente boa. É, pô. E outro amigo meu de colégio. Da mesma classe. 3 anos seguidos. Quer dizer, 2 anos seguidos, diga. Meu irmão, que tela do KL faz no Fantasy 7 mesmo. Meu irmão ali jogando, ficou tá foda, velho. E a turma ainda dizendo que tá mal feito, né? Tomar no cu, pô. Esses caras nunca jogaram. Aqui não é um remaster, remaster é a bunda desses caras. Vai sair pra PC, não? Não, nunca jogaram. Nunca jogaram Final Fantasy 7 1, Final Fantasy 7 no Play 1 e. Nem fala merda. O jogo tá confirmado pra Play 4 e PC, por enquanto, mas vai sair pro Xbox também. Play 4 perdeu uma vez na mão da Square, Gabi. Mas eu quero que saia o Kingdom Hearts pro PC, velho. É isso que eu ia falar, que a Square até libere. Agora porra nenhuma, velho. Do 3! O jogo tá com dificuldade do caralho, vai tomar no cu. Tá liso, liso, liso. Puta que pariu, bicho. Cadê os frangos? Sim, primeira corrida redonda. Tá liso, muito liso mesmo. Empoeirado? Brilhante. O último, velho, puta merda. E liso tá meu bolso também. Acho que você tem um futuro na minha série de corridas. Olha, na foi a porra do correio. Novo, correio nojento, velho. Ah, é? Greve? Me fudi. Tá em greve os correios? Duas encomendas e o porra do correio entrou em greve. Mais influência porra. Olá, Henrique. Estão rolando os boatos por aí que você conseguiu um papel em um filme novo. Não se esqueça de reservar um tempo para participar, né, da temporada de outono quando você for rico e famoso. Eu esperando o cabo. Olá, pra Henrique. Botar no meu headset. Quer ganhar um prêmio? Participe que tá ali desse cima, sorteio no... aqui. E... o negócio vai chegar aqui e vai ficar preso nos correios. É. Feito. Bom, o boneco com o Patetel, o tal do Kipá, Kipá. É, eu acho que eu tenho algo do seu interesse, hein? Tem uma reunião das corridas de rua e eu acho que você vai tá ter que dar uma olhada. Correio, tomando você lá. Boneco Patetel? É, Patetel comprou um boné chamado Kipá. É boné de... é um chapéu libanês. Sei, chapéu de viado. É, chapéu de viado, digo logo assim. Enfim, meu irmão, te orienta, Tetel. Puta que pariu, velho.
O bicho é uma invenção do caralho, velho. Onde eu posso comer um Jaffa Cake de verdade com uma xícara de chá decente. O bicho comprou um celular, ganhou... Eu tô vendo que ele pegou o celular agora. Eu vi um celular popular. Foi um monte de gente. Foi tudo pra tentar comer. Tá bem. Achei. Caralho, lá na casa de caralho. Corrida de rua. Bem. Picove hoje fez um comparativo do Sea of Thieves, rodando no PC dele, mostrando tudo no talo, como fica a água do jogo, os efeitos de luz do jogo depois dessa atualização que teve, em comparação a versão do Xbox básico. Só tu vendo o que o bicho fala, velho. Que o Xbox básico parece coisa de criança, velho. O Super 100 e o Xbox. Até o Xbox One X recebeu a atualização e melhoraram o gráfico do jogo. E o Play 4 morreu mesmo, né? Mais nada pra lançar. Tudo pra nova geração. Last of Us. Ghost of Tsushima. Ninguém sabe. Por enquanto tô dizendo que... Se não sair anúncio nenhum da Sony até agosto, não tem mais jogo pra esse ano, não. Agora, se sair algum anúncio... Antes da E3 ou depois da E3, que já é mês que vem, aí estão dizendo que vão lançar o Last of Us agora em dezembro mesmo. É muito fraquinho, vai ser o gráfico no Play 4. Vai ser muito abaixo, muito fraquinho. A BioWare denunciou e teve que pedir desculpa, não sei o que aquele gráfico ali não era rodando em tempo real. Que BioWare, Hugo? A BioWare falou. De que, Hugo? Do Last of Us. Desde quando o Last of Us é da BioWare, Hugo? Luiz, não é, mas ela falou. Ela, não, ela Hugo, capetou. Ela fala besteira. Tudo pronto? Ela capetou. Luiz, fala tu ainda... Da Sony, Luiz, que eu sei. Não fala besteira, nada a ver. Tu ainda é Sony boiola. Você conseguiu. O que é bom, meu velho. Eu não vou falar merda, não. O Alex não para de falar de você. Se pilotar com as habilidades que ele diz que você tem, o pessoal vai te adorar. É jogo bom. Antes da gente começar, é bom saber que isso é Sony boiola ainda. Então não conta pra Kira, tá bom? Vai dizer que um jogo daquele é ruim. Tenho que ir. Preciso trabalhar. Eu já vi gráfico melhor. Eu por aí, né? Continue vindo a esses encontros, mesmo não sendo... Eu tô jogando Tomb Raider. Deixar seu nome famoso por todo... Feito o que eu vi hoje do... Tô ansioso pra ver o que você vai conseguir fazer por lá. Divirta-se, tá?
Você reconhecer Ray Tracing. Tava mostrando ali. Ainda bem, né? Tem. O T-Recon já por vida já é pesado. É. Exatamente. Esse reflexo do Gabriel, acho que não vai vingar, não. Vai não, acho que não. É, vai vingar, não. Vai ter até nas placas de console. Pra ele não rodar uma 80, vai rodar uma porcaria de console descompensado. Olha, roda, pô. Rodei aqui com a minha 2060 com 60 FPS, 50 por aí, dá pra rodar. Eu tô no Ultra, diminui pro alto ali, tudo, dá pra rodar. O driver melhorou muito, mas ainda não é um desempenho aceitável. Aceitável é. Aceitável é, mas não é um desempenho aqui. Vai rodar mesmo com a caixinha da. Eita, vai ser muito conforme o queimado. E aí, Gabriel, ficou bonito o teu retrace? Bonito ficou, bonito pra caralho. Com a placa de vídeo pela metade, né? É, agora sem Ray Trace a gente tem melhorar muito. Acabamos de terminar de colocar uma nova placa de perigo. Dê uma olhada se gostar de emoções pelo caminho. Tá pegando de boa, vou fechar o jogo aqui.